Our planet, society, is facing several problems, one of them being the pollution. But I am not talking about gas emissions, nor the hole in the ozone layer. I'm talking about the increasing amounts of plastic and other garbage deposits. In 2017, in Portugal, people produced around 1.3 kilos of garbage per day. Pilot whale died in Thailand. This is affecting not only the beauty of the ecosystems, but the species' quality of life. And so, I decided to make my priority clean up the world. And I was really happy to see that several groups had the same thing in mind and were already planning some cleanup activities in a beach. So, a few days later, family, friends and I got together with three amazing groups to clean up the beach of Fonte da Telha in Portugal. Alma Naturista, Ambientalistas and Nash from FCT. O nosso grupo dos Ambientalistas foi criado no ano 2018. Nós somos colegas de trabalho e decidimos contribuir de alguma maneira para a limpeza de praias. É o nosso foco, okay. As limpezas de praias. Será que cabe? Boa! Formalmente constituída no dia 3 de novembro de 2017. Estamos organizados por núcleos geográficos para podermos estar mais perto das pessoas, da comunidade naturista, e estamos também organizados por núcleos de áreas de trabalho, digamos. Temos este núcleo que se dedica mais ao ambiente. Criámos através das redes sociais, nomeadamente Facebook, e temos organizado várias iniciativas. No longo prazo, nós queremos de alguma maneira contribuir para o controlo da produção de lixo descartável. Ok. Neste momento estamos numa fase ainda de limpeza, para constatabilidade, chegar a trabalhar com câmaras e também, de certa maneira, contribuir para que haja uma mudança da própria legislação e do controle do plástico descartável. Por outro lado, é uma forma também de, como aconteceu aqui hoje, trazer outras pessoas de fora da comunidade naturista, a limpar uma praia naturista e a conhecer um pouco do naturismo. E esperamos no futuro, tinha pouco que iremos a falar, vamos continuar a desenvolver atividades em conjunto, porque na prática temos todos o mesmo objetivo, temos. Que é limpar. Depois deste tempo todo, não vem agora ingerir qualquer coisa para termos mais força e continuar. Exatamente. I got to know that these initiatives have been running in our country for years. But fortunately, people are getting more awareness of the problems in our environment and volunteers are coming to help more in this cleaning up. I hope that we can all together help making our planet a better place to live.